Fala pessoal, tudo bem? Não consegue aprender raciocínio lógico para o concurso da PM Ceará? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje, tudo lindo, tá aqui, ó. PM Ceará, o que ninguém te falou sobre raciocínio lógico? Energia lá em cima, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Ó, juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. E antes de começarmos aí a trocar uma ideia, baixe o material da aula e inscreva-se em nosso canal. E claro, né, ative o famoso sininho, ative as notificações. Sempre que rolar uma publicação, sempre que rolar um pagode, vai chegar o vídeo para você. E agora, vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Esse é o nosso combustível, né? Esse relato é o que mostra de fato que estamos no caminho certo. Rapidex, olha que depoimento bacana. Vamos lá. É o da Letícia Pimentel. Olha aí, ó. Quero agradecer ao MPP, pois graças a esses professores incríveis, acertei 4 de 5 questões de RLM da minha prova. Não sei o resultado, mas esses acertos foram uma vitória com certeza. Muita gratidão a vocês, Letícia Pimentel da Silva. Letícia, muito obrigado a você por esse seu relato. É o que mostra de fato que estamos no caminho certo e a transformação. Olha aí, ela acertou 4 de 5, pessoal. Ela errou uma questão. Isso pode acontecer com você? Pode. É fácil? Não. Mas é possível. Basta você seguir o método MPP. Venha estudar conosco e venha aprender esse método passo a passo no nosso curso da PM Ceará. No final da aula, com mais calma, eu passo tudo, né? Todas as informações do curso para você. Legal? Beleza? Então, no finalzinho a gente sempre troca uma ideia. Ah, Marcão, tem um curso para PM Ceará? Quero começar a estudar, quero antecipar meus estudos. Temos. Criamos um curso, né, de acordo com o edital passado e com certeza vai fazer toda a diferença na sua preparação. A antecipação, lembre-se disso, a antecipação, ela faz toda a diferença, pessoal. Com certeza, né, isso aí é provado, né, comprovado aí. 90% dos alunos que passam em concursos se prepararam com uma certa antecedência. Então, isso realmente faz diferença. No finalzinho, a gente bate o papinho. E agora, caneta e papel na mão, sem mais delongas, vou fazer aqui a transição e vamos dar início à nossa aula. Vamos lá, tá aqui as nossas redes sociais. Troco likes e sigo de volta. Vamos lá, tá aqui o meu Instagram. Legal, tá aqui meu Insta. Vai lá para a gente bater um papo. E agora, pessoal, nossa primeira questão. Vamos lá, é tudo nosso. Beleza? Vamos lá, simbora. Questãozinha típica aí do Instituto OACP, né? A OACP, banquinha bem tranquila, é bem parecida de banquinha, se olham, né? Se você quer treinar para sua prova, uma banquinha bem parecida com a OACP, Instituto, né? É a IBFC, né? Se você quer treinar, pega as questõezinhas aí da IBFC, uma banquinha bem tranquila também. Então vamos lá. Dada a afirmação, Ezequiel é perito e Osmar é investigador de polícia. Assinale a alternativa que apresenta sua negação. Então vamos lá, pessoal. Qual é a alternativa, perdão, que apresenta a negação? Então, sem mais delongas, né? Qual é a regrinha para negar o E? Ó, troca o E pelo O e depois nega tudo. Troca o E pelo O e depois nega tudo. Ezequiel é perito. Negando,
vai ficar Ezequiel, não é perito. Ou Osmar é investigador. Negando, vai ficar Osmar, não é investigador. Agora, fazendo a leitura aí da negação. Ezequiel não é perito. Ou Osmar não é investigador da polícia. Olhando aí as opções, né, eu vou até apagar aqui, ó, para não confundir, tá? Olhando aí as opções, qual seria a correta? A letra D de Deus. Legal? Ezequiel não é perito. Ou, tá aqui, ó. Osmar não é investigador. Legal? Então a primeira foi para conta. Deixa eu aparecer aqui, né? Regrinha simples de negação, negação do E, né? O que que diz a regra? Troca o E pelo O e nega tudo. Simples assim. Gabarito letra D. E essa questão você não pode nem pensar em titubear na prova. Você não pode errar essa questão na prova, beleza? Então, vamos lá para a nossa próxima questãozinha. Olha aí a próxima questãozinha. Uma questãozinha conceitual. Ó, considere a proposição: o contingente de policiais aumenta ou o índice de criminalidade irá aumentar. Nesse caso, a quantidade de linhas da tabela verdade é igual, pô, pessoal, número de linhas da tabela verdade. Tem uma formulazinha, tá? Número de linhas da tabela verdade. Qual é a formulazinha? Essa aqui, ó, 2 elevado a n, onde n representa o número de proposições simples. Aí eu vou olhar aqui, ó. Número de linhas, né? A formulazinha é essa aqui, ó, 2 elevado a n. Aí vamos lá. Quantas proposições simples nós temos? Temos aqui duas, ó. O continente. O contingente, né? Perdão, de policiais aumenta. E a outra, o índice de criminalidade irá aumentar. Então, temos aqui, ó, duas proposições simples. Então, o n, ele vale quanto? 2. Aí é só substituir. 2 ao quadrado vai dar quanto? 4. Então, essa proposição, ela terá, né, a tabela verdade dela, terá quantas linhas? 4. Gabarito, letra B de bola. Então, é um conceito onde o aluno tem que estar em dia, né, com as propriedades de uma tabela verdade. Então, questãozinha bem tranquila. Passamos aí para a próxima. Vamos lá. Vamos lá. Lógica de argumentação por diagramas. Considere as premissas sobre os animais de um zoológico. Vamos lá. Algum animal é carnívoro. A outra proposição: todo animal é carnívoro. Sendo assim, assinale a alternativa correta. Vamos lá. Vou começar aqui com a proposição categórica do todo. O todo é uma ideia de inclusão de um conjunto dentro do outro. Então, a representação desse conjunto, dessa proposição através do conjunto, seria mais ou menos essa daqui, ó. Todo animal. Vou colocar aqui, ó. Deixa eu apagar. Fazer melhor aqui. Todo animal. Todo animal é o quê? Adulto. Então, esse seria o nosso diagrama. Todo animal é adulto. O primeiro fica sempre dentro do segundo.
Aí depois, né? Agora a proposição categórica com algum. Algum animal é carnívoro. É a ideia de interseção. É a ideia de interseção. Todo animal é o quê? Perdão, algum animal é o quê? Carnívoro. Aí, pessoal, agora é o seguinte. Eu vou analisar essas afirmações dentro desse desenho, dentro, né, segundo esse diagrama. Então vamos lá, analisando aqui a letra A. Ó, vamos ver se eu posso garantir isso daqui, se isso daqui realmente é verdadeiro. Todo animal adulto é carnívoro. Não necessariamente, né? Eu não posso garantir para você que todo animal adulto é carnívoro, né? Alguns, né? Alguns. Aí vamos lá. A letra B. Algum animal carnívoro não é adulto? Pessoal, só pelo fato dele ser animal, isso já leva a crer que ele é o quê? Adulto. Porque ele falou lá no início que todo animal é o quê? É adulto. Então, ele sendo carnívoro ou não, ele vai ser adulto. Se ele é animal, tá aqui, ó. Se ele é animal, carnívoro ou não, com certeza ele é o quê? Ele é adulto. Então, se é animal, com certeza é adulto. Então, a letra B também está fora. Todo animal carnívoro é adulto? Com certeza. Se é animal, é adulto. Então, a única correta aqui, com certeza, é a letra C de casa. Essa, com certeza, eu posso garantir que todo animal carnívoro, que é essa galera aqui, ó, com certeza, ele é adulto. Agora, olha a letra D. Algum animal não carnívoro não é adulto? Se é animal, é adulto. E a letra E. Todo animal carnívoro não é adulto? De novo, se é animal, é adulto. Então, a única correta é a letra C de casa. Beleza? Mais uma para conta? Simbora. Fizemos uma argumentação por diagramas, agora vamos a uma argumentação pela tabela verdade, por operadores lógicos. Então vamos lá. Primeiro passo para a resolução de um argumento, pessoal. Vamos considerar aqui que todas as afirmações são o quê? Verdadeiras. Aí vamos lá, método da cascatinha, né? Vamos aqui, ó. Método da cascatinha. Vamos lá. A partir de um, eu descubro outros. Efeito dominó, né? Vamos lá. O passarinho canta. Essa é a minha referência. O passarinho canta é verdadeiro. O passarinho não canta, é o contrário. Vai ser falso. Método MPP, ó. Esse macete só é válido por 100 então. Tá? Esse macete só é válido por 100 então. Qual é o macete, Marcão? Verdadeiro. Só vai para frente. Deixa eu subir aqui. Verdadeiro. Só vai para frente. E o falso só vai para trás. Verdadeiro vai para frente e falso vai para trás. Deixa eu separar aqui para não confundir a cabeça de vocês. Porque o aluno é complicado, né? Ah, Marcão falou, não falei nada. Vamos lá. Verdadeiro só vai para frente e falso só vai para trás. Tá legal? É o que você precisa saber aí no 100 então, esse macetezinho. Né? Verdadeiro só vai para frente, falso só vai para trás. Então, se a segunda é falsa, falso só vai o quê? Para trás. Se a segunda é falsa, aí você vai lembrar do macete. Verdadeiro vai para frente e falso vai o quê? Só vai para trás. Então, se a segunda é falsa, a primeira tem que ser falsa. Aí vai no efeito cascatinha, efeito dominó.
Minha casa é vermelha. Isso é falso. Minha casa não é vermelha, é o contrário. É verdadeiro. Aí você vai lembrar do macete. Verdadeiro só vai para frente e falso só vai para trás. Então, se a primeira é verdadeira, a segunda tem que ser verdadeira. Feito a análise, agora eu vou encontrar aqui a conclusão. Minha casa é vermelha. Isso é falso. No E, se um for falso, já garante que o resultado é falso. Letra B. Minha casa não é vermelha. Isso já é verdadeiro. E o meu cachorro late. Isso é verdadeiro. No E, tudo verdadeiro. O resultado é verdadeiro. Então, sem trocar ideia, gabarito letra B. Vamos analisar as outras? Vamos lá. A minha casa é vermelha. Isso é falso. No E, se tem um falso, já garante que o resultado é falso. A minha casa não é vermelha. Isso é verdadeiro. E o meu cachorro não late. Meu cachorro não late é falso. Se o meu cachorro late é verdadeiro, meu cachorro não late é falso. No E, um verdadeiro vai dar verdadeiro. Tudo verdadeiro dá verdadeiro. Mas se tem um falso, o resultado é falso. Então, V com F vai dar F. E a última é o C, então. Ó, passarinho canta? Verdadeiro. Meu cachorro não late? Falso. Vera Fischer é falsa. Então, pessoal, a única verdadeira é a letra B. E essa foi a nossa última questãozinha. Eu não acredito. Pode acreditar, tá aí. Mas, antes de qualquer coisa, comemore. Você chegou até aqui. Parabéns. Mais uma etapa vencida. Lembre-se sempre disso. Juntos somos mais fortes. Eu tenho certeza disso, que vai sair o edital da PM Ceará e com essa antecipação que a gente está fazendo aqui dos estudos, né, dos nossos estudos, né, porque eu estou inserido aí na sua vida, né? Nós aqui estudamos, analisamos, né, a banca, como foi feita a última prova e trabalhamos em cima disso, né? Claro, qualquer mudança que tenha no edital ou na banca, né, a proa do navio já muda, né? Estamos aqui atualizados, mas a ideia é sempre trabalharmos em cima do que aconteceu na última prova. E a última prova da PM Ceará foi muito tranquila e eu tenho certeza que vamos gabaritar. Marcão, eu quero comprar esse curso, eu quero estudar, eu quero aprender o método MPP. Vocês já lançaram esse curso? Tá aqui, ó. O nosso curso teórico da PM Ceará. E esse curso, pessoal, ele tem tanto raciocínio lógico quanto matemático. Tem a matemática e tem o raciocínio lógico. É um curso teórico completo e ele tem dois bônus. Esse curso, né, você ainda vai levar aí gratuitamente dois bônus. Não vou falar aqui, senão vai perder a graça. Na descrição do vídeo, em algum lugar aqui embaixo, tem o link do curso. É só você clicar nesse link que você vai ter todas as informações do curso, né? O valor do seu investimento, né? De repente você está falando aí em gasto, mas eu não penso assim, eu penso em investimento, né? Você vai ver o valor do seu investimento. E você vai ter acesso também a uma aula gratuita. Tá legal? Tá lá também uma aulinha gratuita sua, né, para você assistir aí quando você quiser, à sua disposição aí para você ver quantas vezes quiser, enfim. Olhar, né, analisar como nós trabalhamos. Tá tudo lá bonitinho para vocês. E caso você tenha alguma dúvida, entre em contato com a gente através das nossas redes sociais ou através da nossa central de atendimento, do nosso WhatsApp, que também está aqui na descrição do vídeo. Caso você esteja se preparando para outro concurso, deixe aí nos comentários do vídeo. Pô, Marcão, estou me preparando
para a PM Ceará, pô, como é que funciona o curso de vocês? Estou me preparando para o TJ, quero antecipar meus estudos. Agora é com vocês, pessoal. Você está com o dom da palavra aí. Qualquer coisa que você queira saber, você está com dom não, né? Você está com o poder da palavra. Então, qualquer coisa que você queira perguntar, não fique com dúvida. Pergunte para a gente, né, que vamos respondê-los aí com o maior carinho e com a maior paciência do mundo, né? Você ainda fala aqui, né? Pô, você pediu, nós atendemos. Então, peça aí, faça seu pedido, né? Pergunte o que você quiser, porque de repente a sua dúvida, né, ela pode ser também de outras pessoas. Beleza? Então, mais um aluno da conta, espero ter ajudado. Dá o seu joinha aí. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Um forte abraço. Valeu.